Pare, pare, pode parar, pare, pare. Que esse tipo de gente que não quer envelhecer sozinho fica colocando você, nossa idade, nosso plano. Não. Não fale por nós, não, né, Rosinei? Não põe a velhice na meu corpinho. Mas você só, não é velha, não. Não, veja só, aqui não tem ninguém velho, aqui só tem pessoas experientes. Acabadas. Essa que acabou de falar é uma complexada. É. Ela tá pensando em chegar na minha ela idade. Ela vai ter. Com esse corpo nosso. Estão gravando. Rolou ameaça. Ameaça. Ela vai ter que penar. Ela vai ter o que merece. Deixa eu falar. Ela vai ter que penar muito pra chegar na nossa melhor idade. Com o nosso corpo. Com o nosso rosto. Tá gravando, não sabia. Com a nossa alegria. Exato. Alegria com nossa disponibilidade. Dá tempo de entrar embaixo da mesa, agora, viu? Eu não consigo. Eu fui brincar com ela. O mais importante, amadas. Amadas, exatamente. Por mim. É, gente, e eu tenho até como provar, assim, que nós somos amadas. Tá bom, agora, assim, a gente vai depois, o nosso lado bom, o nosso lado humanizado. Exatamente. Vai pedir a Deus, sim, que ela consiga chegar na nossa idade. Olha, Rubem, eu gostei do senhor do vídeo. Fica ela gostou, né? Isso, ela falando em velhice, eu acho que eu vou levar minha mãe pra cortar o cabelo hoje. Em velhice, não. Ah, sim. Em pessoas experientes. Exatamente. O que é que você vai fazer? Pessoas experientes. Geração Z. Da melhor qualidade. Digo de passagem. A ignorância quando dá em gente é pior que tem bicho. Porque não é geração Z. A nossa geração é geração X. X. Pronto. É porque é a última, né? Não, a Z é a última. É a Alfa. Também outra pessoa também carente. Carente de conhecimento. Poxa. Gente, deixa eu explicar pra vocês. Natasha tá aqui falecendo porque ela tá pedindo pra excluir aquilo, porque ela não é verdade aquela opinião que ela deu sobre a Rosilene. Deixa eu até dizer pra vocês, ela e Rosilene trabalham juntas e elas se amam eternamente. Aí ela falou brincando, sem saber que eu tava gravando. Aí Natasha, diga Natasha. Ela... E até a própria Rosilene não vai levar isso. Elas estão brincando, só que eu achei que tava brincando também. E na hora que eu vi, tava dando gravando. Eu podendo apagar isso, pelo amor de Deus, já postar isso não. Não existe essas tretas aqui, não. Isso aqui é tudo uma família, todo mundo feliz. E Natasha tá aqui com peso na consciência. Eu falei brincando e tá virando um constrangimento aqui. Você sentiu constrangida, Natasha? É, com certeza, né? Você quer que eu remova o vídeo, Natasha? Gentileza. Então, já que ela tá pedindo, nada melhor do que eu deixar. Mas vocês têm alguma coisa a comentar? Eu cheguei aqui sem querer, escutei uma gargalhada, uma gaiofagem. Foi, aí eu quis saber o que era. Quando eu cheguei aqui, escutei uma pessoa dizendo que tem como função aqui fofocar, falar da vida de professores. E o pior de tudo, que essa pessoa disse que aprendeu tudo com o Daniel. Mas eu não vou dizer fofocar. Quem foi. Aprendeu comigo fofocar? Ele apaga isso, Daniel, pelo amor de Deus. Ah, Rosilene, ela tentava se justificar, ela ficou com peso na consciência. Foi. Porque ela falou que tu era velha acabada. Para, Rosilene! Isso daí, você deixou gravado, né? Isso aí, deixei. Isso aí de Natasha nunca. Tá vendo? Ela quer se enganar. E só quer saber da minha idade. Se preocupa tanto com a minha idade. Não sei por quê. Porque eu quero ficar no seu lugar. O seu lugar já é garantido. Aonde? No Memorial Guararapes? Não, porque o Memorial Guararapes não é da sua ala. Lá. A sua ala, não. Deixa eu explicar, gente. A sua ala é no setor VIP de cremações. Entendeu? Ah, ainda bem, porque tem um lugar chamado Muribeca ali, que é o cemitério. Não, você vai para o Morada da Paz, lá em Paulista. Quero paz, não, quero é festa. É distante, pra gente não vai nem ter como ele visitar. Meu o seu túmulo. Ela vai jogar uma pedra em mim. 6 horas e meia depois. É difícil, é muito difícil essa senhora aqui. Deixa eu limpar a câmera. Ele quer que eu faça as coisas a pulso, faça o que ele quer. Eu cortar meu cabelo, que meu cabelo já tá cortado. Eu não sei o que é que ele tá vendo, que ele quer cortar meu cabelo. Eu quero cuidar de você, rapaz. Mas eu sou uma pessoa quero. Que observa as melhorias, eu tô falando aqui. Amanhã a gente vai procurar uma roupa legal e pra matricular ela no Pilates. Eu não vou pra Pilates, não. Eu tô indo aqui na piscina. Tá bom demais.
Mas a gente vai, mesmo assim, porque eu sei que ela vai gostar. Eu não vou. Você não vai? Eu não vou. Você está se sentindo obrigada? Obrigada, sim. Então quer dizer que eu sou uma pessoa tóxica. Só falta me botar uma algema para ela vai buscando. Pronto, ela não quer cortar o cabelo, porque ela cortou o cabelo. Toda vez que ela corta o cabelo em algum lugar, ela diz que alguém faz uma besteira no cabelo dela. E de fato eu achei que estava muito mal cortado. E ela está reclamando que o cabelo está mal cortado. Você está julgando sem saber. Aí eu estou levando ela no lugar que eu cortei o meu cabelo. Porque eu acredito que pessoas que são barbeiros, eles sabem fazer degradê, eles sabem fazer muita coisa. Então eu estou levando ela lá. Eu vou mostrar uns pedaços, mas eu não vou mostrar muito para não expor a pessoa. Mas aí ela vai ficar contente, ela vai ficar feliz. Eu não vou ficar feliz não, que eu não quero cortar. Poxa, assim vão pensar que eu sou uma péssima pessoa. Amanhã eu vou passar a hidratação no cabelo dela. Vai nada. Mas não vai mesmo. Meu, tu tá com o quê? Com a síndrome do opositor, opostor, não, sei lá qual é o nome. Tudo é não, tudo é não. Não vou não. Rapaz, quando eu era criança, você botava a roupa e me dizia, é essa que você vai usar. Você pegava a comida e dizia, é essa que você vai comer. Aí agora eu não posso fazer, agora é minha vingança. O meu atendimento especial hoje, na realidade, é pra minha mãe. Você corta cabelo feminino? Corta. Pronto. É, ela chegou e ela reclamou desse pedaço aqui, que tava mal cortado. E uns pedacinhos aqui que também tá meio estranho. Aí como você corta o cabelo e eu acho legal, eu pensei você ajeitar aqui, mas sem tirar o corte do cabelo dela. Mas baixar, mas não deixar a nuca de fora, que ela não gosta. Ó, eu os pedaços. Eu não queria cortar não, eu tô sendo apulso. Tá sendo coagida, né? Mas aí eu tô dizendo pra ela que vai ficar bonito. Ah, rapaz, mas também baixa a cabeça um pouco. Ele deixou umas partes altas, umas partes baixas, umas partes... Sim, foi exatamente isso. E tá muito torto, né? Torto. E teve um lugar que ele deu umas entradas, uma baixada. Aí tem que igualar ele. Vai baixar um pouco. Pouco. Viu? Mas vai baixar um pouco, mas tem que ficar por igual. Mas era 60? Era mais. Era quanto? Ela viu que fez coisa errada e... Perdeu o desconto. Quanto foi? Quanto era o total? 120 o corte. Aí tu ficou com a cara feia. Aí eu não, pare, tá bom. Aí ela chegou e disse assim, o seu corte foi coisa besteira, eu tinha um coxo de cabelo, o cabelo tava aqui no ombro. Aí é R$60. Na minha concepção, aí, nessa parte aí, eu deixaria bem raspadinho, mas ela diz que não gosta de nuca batida. Só que com certeza ficaria mais bonito. Então eu acho que é a mesma coisa desse menino fazer uma barba, cortar um cabelo e dizer, ó, eu quero assim. E o cara fazer todo errado e depois dizer, ó, mas foi assim que eu te pedi? É. Ah, não, mas eu achei que assim ficava melhor. Não. É verdade. Olha aí, tá gostando? Aí a princesa chegou. Tá se sentindo bonita? Maravilhosa. Olha aí o que foi que eu falei. Tá vendo que Daniel isso, Daniel aquilo. Ficou é melhoria. Ficou. Oh, gente, a mulher acabou com o meu cabelo. Cheguei no barbeiro agora, ele fez. Aí a mulher foi 120 e o barbeiro foi 30. Não estou comparando nada não, mas é porque às vezes tem profissional e profissional, depende da área também. Ela foi fazer lá, sento e lavar o trem lá em Brasília, e aqui em Recife ela fez por 30. E tá aí o cabelo, talvez foi um momento ruim, né? Não quer dizer que a pessoa não saiba fazer, pode ser que foi um momento ruim, mas o importante é que a senhora gostou. Veja, desbloqueou o medo da piscina, deu ok, a senhora gostou da piscina e quer ir todo dia. Tirou o medo agora do cabelo, viu que além de barato, o cabelo ficou bom, desbloqueou. Aí agora eu tava falando pra ela sobre o Pilates e ela veio reclamando do Pilates. E agora o rapaz lá que cortou o cabelo dela falou pra ela, vá que é muito bom, eu fiz, já tá desbloqueando o medo e viu que pra que serve o Pilates, né? Que ele explicou pra ela o porquê ele foi fazer. Então são coisas que vai desbloqueando aos poucos. Que eu vou vendo o que é melhor para você. Aí depois que você experimenta, você sabe se gosta ou não para continuar. Tá bom. Tá gostando dos dias de princesa? Tô adorando. Isso tá parecendo, tá dizendo, tô adorando, como se estivesse sendo obrigada a dizer isso.
Tô gostando. Muito obrigada. Bem. Aí amanhã eu vou mostrar pra vocês como é que faz a coloração, a cor do que vai ficar o cabelo. E é isso. Nota zero, nota mil. Nota mil. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E até amanhã.